Olá, tudo bem? Esperamos que estejam todos muito bem, saudosos, né? Sempre saudosos, mas na certeza de que estamos bem e estaremos bem, confiantes sempre. Nós vamos abrir através de uma oração, uma reflexão que possamos todos, neste instante, realizar. Convidamos a todos que reunamos as nossas mais sinceras vibrações, os nossos mais sinceros pensamentos, para que juntos possamos dividir esta hora de convívio, esta hora junto aos pensamentos do Espiritismo, fazendo com que o tema da tarde seja um tema que traga para nós, para todos vocês, uma reflexão muito positiva, muito interessante de aprendizado. Que essa vibração se estenda a todos os lares, se estenda a todos aqueles que tanto sofrem, tanto precisam. Nos abençoe, Pai, a nossa intenção de hoje. Que assim seja. Que assim seja. E hoje nós vamos continuar as nossas reflexões, né? Como sempre fazemos, sobre um tema do Evangelho, do Livro dos Espíritos, e se baseando hoje também neste livro de Divaldo, Seja Feliz Hoje. É meu livro de cabeceira. Eu gosto muito dessa obra de Divaldo, pelo espírito de Joana de Ângeles. E o nosso tema, então, é segurança em Deus. Nós observamos que realmente a nossa existência terrestre é uma bondade de nosso Pai para conosco, para que nós desenvolvamos, né, todos os valores aí adormecidos. Desse modo, sofrendo, logicamente, alterações imprevisíveis. Logicamente, ao longo da nossa caminhada nesta existência, enquanto aqui encarnados, nós observamos que imprevistos acontecem. E muitas vezes esses imprevistos, né, são ocorrências bem perturbadoras no nosso dia a dia, no nosso processo evolutivo. Então, por mais que nós desejemos, né, peçamos sempre por tranquilidade, nós sabemos que a vida não é tão tranquila assim. A nossa existência, ela é muito dinâmica. Então, logicamente, não tem como nós realmente cuidarmos de tudo. Nós podemos desejar, mas nós não temos uma influência total sobre aquilo que acontece conosco, com a nossa família, com o nosso trabalho, no nosso dia a dia. Então, variações acontecem a todo instante. No momento está tudo certinho, a vida caminhando muito bem, em ordem, em paz, e de repente nós observamos um desequilíbrio, né? Alterações aí significativa, muitas vezes trazendo distúrbios, distúrbios de saúde, distúrbios financeiros, e perdemos aquele equilíbrio que mantínhamos até então. E, logicamente, que todo desequilíbrio, toda alteração merece sempre um cuidado muito especial da nossa parte. Quantos acidentes já aconteceram em nossa caminhada? Acontecem, continuarão a acontecer. Esse é o dinamismo da vida, né? Então, em qualquer área, como dissemos, pode ser a saúde, pode ser um problema familiar, pode ser um problema financeiro. Então, são aí desequilíbrios. E como é que nós vamos agir? Será que esses desequilíbrios fazem parte, digamos assim, das nossas provações? Estavam escritos? Ou são desequilíbrios próprios da vida moderna, do momento que nós vivemos? Então, como vamos agir, como vamos pensar em situações assim? Sabemos que temos muita segurança, muito apoio, mas vamos pensar um pouquinho sobre esse tema, de acordo com a doutrina espírita? Pois é, eu vou me basear num parágrafo de Emmanuel, em Palavras de Vida Eterna, é no item 151, que fala sobre rogar.
E Emmanuel abre esse texto maravilhoso mais uma vez, trazendo de Lucas a seguinte proposição, no qual dito de Cristo, né? Não se faça a minha vontade, mas a tua. Observemos, sim, exatamente a ideia sobre isso, para que a gente possa nos apoiar sobre o que a Leila teria colocado para a gente. Será que são fatos que já estavam determinados, são fatos e situações pelas quais já estavam escritos, né, para a nossa própria existência? O parágrafo que eu quero que vocês reflitam enquanto a gente busca, de alguma maneira, um entendimento sobre isso na linha e pensamento de Kardec, está exatamente assim. Em circunstâncias diversas, acontecimentos que nos parecem males são bens que não chegamos a entender de pronto. E basta analisar as ocorrências da vida para percebermos que muitas daquelas que nos afiguram bens resultam em males, que nos dilapidam a consciência e golpeiam o coração. O reflexo está na maturidade da própria existência, na maturidade do próprio espírito, da nossa maturidade, então, que existe algo que, de alguma maneira, tem se tornado também de conhecimento geral, que, pela fase pela qual estamos passando, todo mundo pronuncia, né? Fala sobre a chamada resiliência, né? Da qual, então, a gente precisa, um tanto, mais entender, mais, de alguma forma, perceber sobre isso. Mas vamos interpretar sobre as circunstâncias, os acontecimentos, que parecem males e, por vezes, então, no caso, né? São bens que chegamos a entender de pronto, né? E tem que ter uma análise relativa a isso. Duas propostas importantes você pode, no caso, encontrar para que esse raciocínio tenha a compreensão, então, dentro do próprio Espiritismo, dentro da filosofia, então, trazida por Kardec. Escolha das provas. Sim. Escolha das provas, né? Então, por enquanto, para que a gente faça uma reflexão breve, uma reintrodução no próprio tema, nós temos as perguntas 258 e 259. Estou citando as perguntas que eu acho interessante que vocês, mesmo como a Leila tenha colocado o apoio e obra maravilhosa, né? E confesso, realmente, é o livro de cabeceira dela, bem como também Palavras de Vida Eterna, item 151, e para um complemento, que durante a própria semana após o nosso tema, você possa se apoiar, possa, no caso, reler e fazer uma reflexão qual a intenção que trouxemos sobre esse tema de hoje. E também essas duas perguntas iniciais do Livro dos Espíritos. Na primeira, fala-se sobre erraticidade. Creio que você que esteja nos ouvindo tenha uma pequena ou total compreensão sobre o termo erraticidade. Quem não a tenha é exatamente o estágio de qual nós, espíritas, acreditamos que o espírito desencarnado se encontra dentro, então, de um estudo, de uma compreensão, de uma análise de existências anteriores, para que ele possa, de alguma maneira, então, conhecer novos processos, passar por novas, digamos, então, experimentações, ensaios, e pesquisa, através disso, a condição de um novo reencarne. Então, a erraticidade é constatada o estágio na qual, então, existe o espírito encarnado e existe o espírito desencarnado. O espírito desencarnado, a gente diz, então, que se encontra no estágio de erraticidade. E no estado de erraticidade, nós sempre confessamos a vocês em temas anteriores que acaba, de alguma forma, despontando sensibilidades distintas ou até diferentes daquelas das quais nós temos quando encarnados. Jamais aqui confessado a vocês, a mais do que, no caso, colocado a todos, que a experiência física é uma experiência traumática para o espírito. É uma experiência difícil para o espírito. Tanto que vocês já devem ter muito ouvido falar sobre provas, expiações, né? Sobre um plano da qual, então, estamos atravessando grandes mudanças. Tudo isso é exatamente o tratamento pelo qual a gente possa, no caso, perceber a situação da qual efetivamente nos encontramos e, positivamente, da qual a merecemos, por mais que a gente relute em pensar o contrário. No estado de erraticidade, o nosso contato e as nossas, digamos, então, percepções aumentam, favorecendo, por vezes, uma análise do nosso passado. É quando a gente repensa. É quando, então, a proposta de Santo Agostinho, feita para todos nós em relação ao dia que tenhamos passado, o Espírito, de alguma forma, faz uma reflexão sobre existência anterior e anteriores. E ele acaba, então, percebendo da necessidade que haja uma remodelação em todo esse procedimento, uma toda, digamos, essa leitura, né, da própria existência feita, né, de toda, né, a sua participação, digamos.
E a partir daí, começa a aparecer o quê? Os valores que, infelizmente, dado então ainda a nossa evolução, nós potencializamos muitos erros. Isso é normal. Isso é algo assim muito, né? É fácil da gente, no caso, perceber que somos falíveis. Somos ainda, os né? Espíritos em evolução. Em evolução. Né? E temos, digamos, essa pequena, essa pequena deficiência, esse desafio existencial, e tudo a gente fica assim vigiando se está de acordo, né? É como se fosse um relacionamento novo, né? Então você começa a ponderar as peças pelas quais você, no caso, coloque ali, se esse móvel está no lugar adequado, se eu estou agradando a A ou B, né? E é comum que a gente passe por situações com essas variações. Mas a partir daí, o que acontece? Sabedor, digamos então, de todos esses efeitos, é natural que o espírito pesquise justamente remodelar o seu arquivo espiritual. Esses acessos das quais então esteja colocando, ou seja, revolver o próprio arquivo, saiba você que esteja me ouvindo, não é apenas um parecer possível com ele desencarnado. Nós encarnados temos toda a proposição, temos toda a condição de fazer com que se fosse feita exatamente uma reanálise da nossa própria existência. Primeiro, estamos acompanhados efetivamente na existência de algo que nos proteja a todo instante, que é o nosso anjo da guarda. Não só. Quando se fala em anjo, fala-se de uma corporação de espíritos simpáticos à nossa existência, os amigos espirituais, que, de alguma forma, tentam facilitar, e veja, é facilitar, porque o caminho não é nada facilitador, o caminho não é nada tranquilo, ele é cheio de intempéries, cheio de inseguranças. A nossa vida... é um desafio a cada dia. É um desafio a cada dia. Saiba disso e respeitamos de todos vocês, da situação que vocês, por vezes, colocam, quanto está difícil, quanto está complicado. Mas pegando a nossa linha de pensamento, observe, então, que é nos dado tal condição. Isso acontece quando a gente, então, migra fora do corpo durante os nossos sonhos, então, e criamos interligações. É possível de fazer com que, por vezes, a gente possa dar uma repaginada, é como se fosse repaginar uma obra mesmo, sabe? E perceber quais caminhos que a gente deva necessariamente passar a trilhar para que melhor a gente cumpra aquilo que a gente tenha mentalizado. Corrigir a rota, né? Corrigir a rota. Entenda, a expressão que ele utilizou seria basicamente o GPS espiritual que todos temos. O que acontece com a utilização dele? Obrigado por esse gancho. O que acontece exatamente com a utilização do GPS que eu utiliza, né? É comum dizer-se assim, a 100 metros, conversão à direita. E você passa os 100 metros e faz a conversão à direita após o 100 determinado. E o que ele acusa? Corrigindo a rota. Se você obedece, você vai se realinhar dessa rota, você vai se encaminhar ao caminho mais fácil, sabidamente, né? Segundo consta, o caminho mais curto e mais tranquilo para você, no caso, executar o teu trabalho, o teu destino, coisa que o valha. Esses acessos pelos quais, então, temos condições de vir observá-lo, né? Eles são acessos que, se você, de uma maneira bastante transparente, muito de coração, vier fazer suas preces, você pode ter. Claro, é nos dado essa situação. Aí você interroga, tá, então, vamos lá. Eu vou, então, esta noite, cumprir exatamente o que você esteja colocando, vou pedir para que eu tenha acesso exatamente ao meu quadro existencial, e aí, quer dizer, então, que é o seguinte, vou despertar e vou estar com tudo prontinho, dizendo, faça A, não B, caminhe para C, não D. Não é assim. A gente sabe que esses elementos são feitos através de sugestões, e são elementos pelos quais nós sempre experimentamos na própria existência e com o ato do livre-arbítrio, que eu classifico como sendo teimosia, tá? Entenda só a proposição, nós somos teimosos, nós somos, por vezes, radicais, então isso não é exercício de livre-arbítrio, aí seria ignorância da existência de, mas somos teimosos, não, eu vou trilhar para A e não para B. E aí, nós precisamos, de alguma forma, entender que tais processos e escolhas a gente tem que cumprir, basicamente, qual fato? Foi a tua intenção, foi a tua proposição, foi a tua escolha, então, vamos, de alguma forma, fazer com que você possa, né, realinhar a tua existência em relação a isso. Mas o exemplo, efetivamente, que eu passei a vocês é o evento na qual, então, a gente possa imaginar aquilo que, na erraticidade, né,
Na pergunta 258 coloca basicamente sobre isso. Antes de, então, a gente iniciar, começar uma nova existência corporal, né? Se nós temos consciência, previsão, ó, previsão, né, do que sucederá no curso da vida terrena. Quanto à previsão, por favor, determinismo é algo que a gente não pode, de maneira alguma, pensar na própria existência. Aquelas famosas frases que a gente sempre ouve, não, foi Deus que quis assim. Gente, por que ficar imaginando e depositar exatamente, né, na incumbência divina o resultado dos nossos erros, exatamente, ou de nossas escolhas? Parem com isso. A proposição de que Deus quis assim, eu diria assim que, de maneira muito opaca, de uma maneira não tão assim ideal, comparativa, muito ainda, né, com a visão turva em relação a isso, estaria próximo ao processo da chamada expiação, que é um tema que depois a gente pode conduzir para vocês, vocês entenderem a diferença de prova e expiação, né? O que significa, então, reencarnar, nascer já com uma proposta da qual, então, a própria existência já será tumultuada, já será uma coisa assim bem turbulenta, né? Nós estamos numa fase de provas, nós estamos numa fase de experimentação. E aí Kardec recebe dos espíritos sobre isso, de que o próprio espírito, sim, sim, ele escolhe o gênero de provas. A Leila pode depois, então, colocar mais a concepção gramatical de gênero para vocês, né? Porque há de passar. E nisso consiste o seu livre-arbítrio. Maravilha. E no item A, incluso na 258, vem a resposta pela qual já antecipei. Não é Deus, então, né, quem impõe as tribulações da vida? A linguagem dos espíritos é uma linguagem que eu sempre coloquei em debates, que é importante que a gente pudesse, no caso, até colocar algo mais da atualidade em relação sobre isso. É uma linguagem erudita, né? Erudita, né? Então, quando fala assim, impor, então, veja, quem impõe é alguém que não tem a razão. Basicamente isso. Aquele que tem razão, ele não impõe. Pelo próprio ato de ser, pelo próprio olhar, ele sugere. Não faça isso. Né? Não. A imposição, e veja, como castigo. Então, é normal pensar-se assim, que, afinal de contas, qual seria exatamente a nossa visão sobre tal fato, então, das provas pelas quais passamos? Deus quis que eu passasse por isso. De forma alguma. Então, é interessante você, no caso, imaginar o quanto realmente nós desenhamos a própria existência auxiliados, extremamente assessorados por pessoas amigas. Eu vou dizer espíritos, que às vezes vocês acham que as composições são tão diferentes, mas são pessoas amigas. Pessoas amigas que participam do seu projeto existencial. Como os encarnados. São as pessoas encarnadas, nossos amigos do dia a dia. Sim. E os amigos espirituais. Inclusive, né, minha querida, que amigos encarnados, que são verdadeiros anjos da nossa existência, sugere o quê? Uhum. Paulo, não faça isso. Vamos conversar melhor. Né? E externa uma preocupação com relação a uma atitude pela qual eu queira tomar. Né? Quando eu me porto uma pessoa um tanto, digamos, reticente, um tanto fechada em relação às proposições, é comum, então, que essa pessoa amiga interceda pela Leila. Né? Chega lá, Leila, fala para o Paulo que olha, seria melhor assim, tal, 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 tal. Tais proposições são chamadas propostas geniais criadas exatamente pelos espíritos amigos, para fazer com que a nossa existência realmente migre por fatos adequados, por circunstâncias adequadas, para a gente realmente poder entender tal ideia colocada por Emmanuel. Repito, que em circunstâncias diversas, acontecimentos que não parecem males são bens que não chegamos a entender de pronto. A gente não consegue perceber, mas entenda que eu não quero que vocês simplesmente dizem assim, tá bom, então, que seja feita a vontade do Pai em todas as situações pelas quais passamos. Não. Temos que ter a reflexão exatamente se aquilo nos cabe, se aquilo nos pertence. É importante sobre isso. Se aquele fato, digamos, provocado num certo instante, num certo momento, realmente tenho eu que passar por aquilo. Olha, Emmanuel, desculpe-me, Joana de Ângeles coloca aqui que quem teme a luta ou desiste ou entrega a Deus, digamos assim, entrega a Deus, ou se entrega à autocompaixão, compromete-se mais, sem dar-se conta com os códigos da vida. Acho que justifica e explica a todos nós, então,
tal posição. Então, dentro desta linha, dentro desse pensamento, né, seria importante, então, que a gente, no caso, pudesse perceber de todas as experimentações que estamos sujeitos, de alguma forma, a passar pela própria existência. Né? É, mas veja, interpretando, mais uma vez, um fato entendimento. A frase da qual Emmanuel se apoia, né, não se faça a minha vontade, mas faça a tua, está lá em Lucas 22, 42, que você, no caso, vai passar a entender mais a proposição do momento dito, mas isso era encaminhamento de Cristo, justamente a crucificação, ao Calvário. Né? Mas, para nós, né, a interpretação da frase, no momento, vou colocar o contexto, né? Ninguém vai ser colocado ao Calvário. Né? Por favor, vamos respeitar a proposição e essa gentileza divina confessada a cada filho, dada a cada filho, né? Que ninguém está sendo remetido ao Calvário. A não ser o alto Calvário, né? É aí que nós refletimos. São situações que a gente, no caso, percebe que, infelizmente, né, aquela potencialização sobre o que eu coloquei no início, né? Nós potencializamos, infelizmente, muito, mas muito, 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 as situações adversas, as situações problemáticas. Exatamente. E a gente coloca uma potência muito maior com relação às próprias dores, como se fosse algo interessante de fazê-lo. Né? Aquelas pontuações que vocês têm que responder num tratamento, num site que você pesquisou, se você está feliz, um questionário. Questionário online. Eu queria tanto que vocês pesquisassem exatamente sobre isso, respondessem esse questionário online que a Leila citou, mas qualificando sobre pontos iguais. Colocando a proposta de que quando um fato, né, nos deixa feliz, e quantos são, quando uma situação nos coloca sobre elementos tão agradáveis, faça uma potência maior sobre ele. Né? Faça uma potência. Os momentos felizes. Para que você possa perceber que aquele, né, que muitas vezes disse como elemento que tumultua nossa própria existência, seja de uma profunda dor. Respeito. Respeito tem as minhas, Leila tem as delas, né? Todos nós temos. Mas a gente precisa ter uma certa sobriedade em perceber que as situações, elas são situações de equilíbrio, são situações... Conscientizarmos-nos disso, né? Que nós temos situações, né? E nós temos desequilíbrios na vida. E nós sabemos disso, que esses desequilíbrios, esses momentos tumultuados, difíceis, vão acontecer, né? Vão acontecer porque é uma forma pela qual, então... Por vezes, aí que vem um parecer um tanto que você vai ter uma condução melhor sobre isso, né? A gente acaba trilhando por situações não ideais. Eu teria dito a vocês do exemplo do GPS que a Leila colocou, né? O nosso caminho é um caminho, digamos, trilhado para situações mais tranquilas, mas perceba o quanto de penduricários você acaba colocando na própria existência, que você acaba tendo que carregá-los. E a partir daí é que você nota, puxa, isso não está me fazendo bem. Isso não está, no caso, trazendo um ponto agradável. Então, insisto com vocês para dar a linha para a Leila, né? Exatamente em relação a essas duas perguntas, a 258 e 259, para a gente reintroduzir o próprio tema ao longo, então, da nossa conversa com vocês. Então, como nos sairmos bem nessas situações de mais dificuldade? O Paulo coloca muito bem a questão de contarmos com os amigos, né, encarnados que temos, que estão aí conosco nessa jornada, e com os amigos espirituais também, que estão aí nos intuindo, nos auxiliando o tempo todo. Não podemos temer. Sabemos que esses desequilíbrios, esses momentos difíceis, acontecerão. Essa é a vida. Nós não estamos num plano feliz, nós não somos espíritos evoluídos ainda para habitarmos um planeta, um mundo de glórias, de felicidade. Então, as dificuldades vão acontecer, mas nós sabemos também, através do Evangelho, através do conhecimento que nós temos, que quem é que vai vencer? Quem é que caminha por esses momentos difíceis com mais sobriedade? Aqueles que têm perseverança no bom combate. Então, mediante aí todos esses problemas, nós vamos insistindo cada vez mais, nós vamos tentando cada vez mais, e logicamente, como nós
dissemos, corrigindo a nossa rota. Então, vamos analisando como está o nosso comportamento íntimo, tá? Como é que nós vamos vencer as tormentas? Então, de repente, de acordo com e como elas aparecem, nós vamos refletindo, vamos confiando, né? Logicamente, não vamos colocando nos ombros de Deus, digamos assim, vamos fazendo a nossa parte, mas vamos caminhando, principalmente vigiando as nossas escolhas e o nosso coração. Por que nós falamos coração? Logicamente, a nossa consciência. Porque daí é que brotam realmente os nossos bons e os nossos maus sentimentos. Mas o que tem sentimento a ver com isso? É interessante, né? Tem tudo a ver. Porque quando nós sentimos o bem, digamos assim, quando nós pensamos, quando nós aspiramos ao bem, nós sabemos que nós somos envolvidos por energias fortalecedoras do bem, que são os amigos do bem, que estão ali nos apoiando, nos auxiliando. Quando nós nos desviamos da rota adequada, quando nós pensamos pensamentos ruins, pensamentos maus, eu penso, por exemplo, em revidar, eu penso com ódio, eu penso no egoísmo, que são sentimentos próprios que caminham conosco, logicamente que nós seremos assessorados por vibrações, por energias, por amigos espirituais e até encarnados que vibram na mesma sintonia. Então, é imprescindível que nós cuidemos, vigiemos mesmo os nossos sentimentos, o nosso coração, não nos importemos tanto com efeitos exteriores. Nós vamos amadurecendo na vida, né? Vamos amadurecendo mesmo, ficando mais velhos, né? E vamos ficando mais seletivos. Nós brincamos muito, né? Nós não temos que dar satisfações a ninguém. Então, vamos agir de acordo com essa nova rota que o GPS trilhou aí pra gente. Pensando no bem, agindo para o bem, sempre não nos importando com efeitos exteriores, não nos importando com comentários exteriores, não nos importando com comentários frívolos. Isso não vai nos ajudar em nada, muito pelo contrário. Então, persistamos no bem, tá? Porque é esse bem que nós viemos vivenciar aqui. É muito interessante nós nos lembrarmos disso. Nós não nascemos para sofrer. Nós não nascemos para o mal, nós nascemos para o bem, para a felicidade. E aí, logicamente, vocês poderiam me dizer, mas Leila, e os sofrimentos da vida? E as expiações da vida? Que é outra parte, né? É outra parte. Né? Sim, por exemplo, nós sabemos o quanto essas expiações são difíceis, o quanto essas dores são incalculáveis, imensuráveis. Mas nós sabemos também que mesmo diante das expiações mais difíceis, nós temos que selecionar qual será o nosso comportamento. É interessante. Será o desespero, a angústia, o desequilíbrio total? Ou nós vamos permanecer confiando? Confiando em Deus, confiando na nossa potencialidade, confiando em toda, né, essa energia que vibra conosco para que nós sejamos sempre vencedores, para que nós possamos superar tudo isso. Joana de Ângeles nos diz assim: estás convidado à execução do programa de amor e de revitalização da prosperidade moral e espiritual das criaturas do planeta que habitas. Então, nós temos que executar. Nós somos o exemplo. As pessoas miram-se em nós. Nós somos responsáveis por tudo aquilo que fazemos, pela forma como nos comportamos, pelas escolhas que fazemos na nossa existência. É o exemplo. É o exemplo. Então, nós somos responsáveis. E ela diz mais: iludidas estão as criaturas
que correm em desespero em busca do gozo que a efemeridade, o consumismo proporciona, sem o menor conhecimento da realidade de mortais que somos. Aí seria escape, né? Exatamente. Seria escape. Então, quantas pessoas buscam essas válvulas de escape? Né? A gente até brinca, quantas piadas, memes, né? Ah, nossa, o melhor tratamento, né, para tristeza, para depressão é o cartão de crédito e o shopping center. Será? Que nenhum dos dois pode ser utilizado atualmente. No, né? No momento. É tão interessante nós analisarmos bem essa imortalidade do ser, né? Nós somos espíritos, espíritos eternos, e nós sabemos que tudo passa. Vejamos o momento em que nós nos encontramos. De repente, quem fazia disso um tratamento emocional, perdeu o tratamento então, porque nós, né, estamos aí, pelo menos as pessoas sensatas, estamos afastados, né, dos shoppings, dessas compras, desses passeios. E nesses momentos, vejamos, nós estamos vivendo um desses momentos difíceis, e muito difíceis. Como é que nós vamos pensar nisso, em toda essa futilidade, no momento em que nós temos mais de 60, 165 mil mortos no Brasil por Covid? No momento em que nós temos aqui hospitais da cidade lotados de pessoas em sofrimento? No momento em que nós temos amigos o tempo todo pedindo vibração pelos seus entes queridos que estão adoentados numa cama de hospital? Então, é disso que nos fala, né, esse bate-papo de hoje, digamos assim. Dessa segurança. Mas segurança no quê? No bem. Naquilo que realmente é o ideal. Acende no seu íntimo a luz do discernimento para libertá-las da ignorância, a fim de que se permitam o correto direcionamento existencial. Certamente, nós sabemos, né, e Jona nos diz, enfrentará as dificuldades, entre as quais a fragilidade orgânica, que é a doença, que é o desequilíbrio que mais nos aflige. A nossa doença, a doença dos entes queridos. Então, cuidado, sejamos cautelosos, sejamos realmente equilibrados, né? Acendamos essa luz do discernimento em nosso íntimo. Só que Joana nos dá aqui um conselho: não as valorize demasiadamente, detendo-te nelas sem a coragem para seguir adiante. Então, é interessante essa chamada, né, que a gente, como professor de português, fala o tópico frasal, né, aquele que deve marcar, é o seguir adiante, é o ter força, é o, né, colocar-se novamente em rota, tá certo? É o reequilibrar-se. Essa citação da Joana, né, até deu um sinalzinho para ler, vocês não perceberam. A gente trabalha assim. Então, sobre essa fragilidade orgânica, nós precisamos muito perceber os sinais que esta máquina, conferida com todo o amor divino, numa construção magnífica, ímpar, dada a cada um de nós, então, para que a gente possa migrar pela própria existência, para que a gente possa, de alguma forma, então, cumprir, né? Exatamente as comprovações dos nossos aprendizados, dos nossos elementos, as nossas culturas espirituais. Mas, sobre a chamada fragilidade orgânica, são sinais que nos remete a mudanças. E a gente insiste tanto, não assim dizendo que teríamos a propriedade de colocar isso a vocês agora, mas pelo menos pelas experiências e vivências que temos. Né? Quantas e quantas, digamos, as chamadas assim, quedas das nossas condições, das nossas ideias orgânicas, das nossas percepções nossas energias acontecem exatamente por esses desvios, esses desregramentos, essas potências que, por vezes, nos colocamos nas situações de caminhos não tão desejáveis, não tão adequados. Eu diria para vocês, não digo sem sombra de dúvida, mas digo como proposição, que tudo que se torna realmente mais tranquilo, mais fácil, mais suave, digamos então, é o caminho certo, é o caminho adequado. Quando então você é levado
a cumprir uma determinada etapa, e normalmente nós somos relutantes, a gente não quer, porque no caso não passar sobre aquela situação, estou dizendo das provas, passar por aquelas situações, mas vamos dizer que então a gente é convidado a uma nova etapa de existência, um novo projeto, um novo emprego, uma mudança física de uma cidade para outra em função de um trabalho, coisa que valha. Nós colocamos toda aquela, a gente elenca aquele monte de tempestades possíveis, vou ficar sem isso, sem aquilo, sem um amigo, vou ficar longe do meu pai, por exemplo, ficar longe do meu irmão. Parecemos adolescentes, né? Não vou, e o meu amigo que não vai comigo. É isso, né? Passamos por uma situação em família, né? De uma família, né, que mudou para Portugal há pouco tempo, e a filha adolescente fez um escândalo, porque tinha que ir com os pais. Né? Um ano depois está felicíssimo. Felicíssimo. Então, o que eu queria tanto, assim, aproveitando a deixa, né? Fazer com que vocês percebessem que, no momento como tal, aí você fala assim, nossa, mas como isso é bom? Eu não sabia que era desse jeito. Eu não sabia. Se você não sabia, que você não experimentou. A nossa existência ela é tão dinâmica, tão dinâmica, que a cada dia que nos é dado exatamente como prêmio existencial, é uma nova leitura, é um novo processo, é uma nova condição. Um homem novo. É um homem novo. Né? Então, para a gente tentar um pouquinho mais com relação a essas fragilidades pelas quais acontece, porque o que a gente passa a acontecer, a gente passa a sofrer. Quando, então, uma escolha não foi adequada, né, vem o sofrimento. E esse sofrimento, por vezes, debilita as nossas energias. Quem conhece um pouquinho da obra de André Luiz, mas já deve ter ouvido falar do chamado centros de energia, centros de força, né? Sabe da proposição de que deve existir um equilíbrio muito perfeito nesses centros para que a gente, de alguma maneira, tenha também o equilíbrio da própria existência. Então, são aqueles acúmulos de energias não tão adequadas que acabam, de alguma forma, fazendo com que você sofra, por exemplo, vai... Quem muito tem ansiedade, muito tem processos gástricos, processos orgânicos. A gente, né, pode citar exemplos, comentar, quando nós estamos muito preocupados com determinado problema, como ele diz aqui, quando nós nos detemos, né, naquele problema, é um filho doente, é o desemprego. Que é normal. Que é normal. Que são as intempéries da vida, né, o que nós estamos passando. É normal. No momento, às vezes... No trabalho, né? Quantos desafios, problemas que você tem que vencer, a gente como professor, você tem aquela prova que tem que entregar, daí a 2 horas você não conseguiu formular a prova ainda. É muito comum que nós tenhamos uma crise de labirintite, que nós tenhamos uma tontura, que você comece com uma enxaqueca incrível. É a máquina dando sinal. Então, está dando sinal. Então, a gente precisa tomar muito cuidado em relação a isso e dar ouvido, vocês entenderam a metáfora, né? Dar proposições, observar os sinais que estão acontecendo na própria existência. E, a partir daí, é muito interessante raciocinar sobre o aspecto que eu vou propor a vocês. Se você, de alguma maneira, está se sentindo prejudicado, adoentado por situações que estão acontecendo, não está no caminho adequado. Não está no caminho, digamos, então, que é o chamado caminho adequado para a nossa existência. É que, infelizmente, somos tão criados sobre essa pauta da dor. Né? Através da dor haverá exatamente a sublimação do próprio espírito. Não, isso tem muito a ver com pensamentos de idade média, de situações tão de rogativas, das quais... Há pessoas que a dor só faz torná-los pior. Pior, né? Pior. Há pessoas, né, que não aproveitam da vida. Os exemplos dados, as situações pelas quais, no caso, a gente acaba passando, né? Então, perceba bem esses sinaizinhos. Eles começam de uma forma bem, digamos, tranquila, né? Bem assim, eu diria assim, só dando pequenos retoques, né? Dizendo, estou aqui, né? E num certo instante, então, fala, nossa, você viu o que aconteceu? Falando, o que foi? Nossa, tem um problema cardíaco fortíssimo. Mas por quê? Nós sabemos o centro de energia que isso aqui confere, o quanto, né, acumulamos situações de mágoa, situações de dores... de decepções que a gente passa pela própria existência, né? E a partir daí, então, esse acúmulo, de alguma forma, a gente sabe muito bem que essa gavetinha, seja mental, seja aqui a coronária, seja a parte, então, no caso, classificada como gás, que estomacal, coisa que o valha, né?
acaba se tornando abarrotado de sentimentos não tão adequados. E é quando, então, acaba explodindo. Né? Precisamos ter muito carinho com relação a esse projeto que nos foi dado para que pudesse, de alguma forma, conhecer a própria existência. E muito interessante, né, uma intuição que me veio agora, nos lembrarmos sempre de que nós, principalmente nós que já temos mais experiência, nós somos o apoio para muitos. E nós estamos vivendo um momento, né, mundial, nós sabemos, né, temos consciência disso, muito difícil. Então, observamos que principalmente os mais jovens estão tendo que lidar muito com questões emocionais muito difíceis. Muito difíceis, né? Então, é a ansiedade aí tomando conta das pessoas, né? É o desequilíbrio, é o desemprego. Então, é preciso que nós possamos acolher também esses que estão à nossa volta na família, no ambiente de trabalho, né? A todos que estejam precisando tanto. Assim como nós sabemos que nós somos acolhidos por aqueles amigos que falamos, né? Espirituais e físicos encarnados aqui conosco, que nos apoiam, que nos ajudam, que nos amparam. Às vezes as pessoas estão precisando desabafar, falar, precisando de um ombro amigo. E não nos esqueçamos de que é para realmente agirmos pelo bem e para o bem, nós precisamos acolher. Nós temos que estar ao lado dos mais fragilizados. Não nos esqueçamos disso. Nos lembremos, logicamente, a gente tem um pouquinho de cuidado a falar sobre isso, né? Do exemplo maior que nós temos, que é Jesus. Porque às vezes a gente fala, nossa, mas eu estou tão distante de Jesus. Sim, a gente prefere, né, usar como exemplo Chico Xavier, o nosso querido Divaldo, que está aqui conosco. Mas vamos pensar em Jesus. Com quem Jesus andou? Ele esteve sempre ao lado dos mais modestos. E nós sabemos que naquela região da Galileia, em que ele vivia, né, aquela região também passava por conflitos, por desequilíbrios incríveis. E por quantos preconceitos? Prestamos bem atenção na linha que a Leila vai desenvolver, né, desse pensamento que você vai trazer para a gente. E ao mesmo tempo também pense, a gente tem sobre isso como dados, viu? Não são dados das quais estamos criando nesse instante, então. O quanto aumentou o atendimento fraterno na casa espírita através do telefone. Online. Online. O que nós temos, né, para o momento? Nós temos isso. Então, se vocês tiverem assim, um certo interesse de perceber a quantidade de atendimentos fraternos que estão acontecendo na casa, não só na nossa casa, em todas as casas espíritas, mas... Você vê todo o atendimento, os psicólogos criaram ONGs para atender. Isso, então vamos lá. Então, porque a primeira ideia é rogar. Eu preciso de ajuda. Tá? E dentro dessas variações e proposições de ajuda, os caminhos pelos quais, então, a gente precisa, de alguma forma, encontrar. Claro que Leila vai retratar sobre o modelo maior, né? sobre a proposição maior que ela está colocando para a gente. Mas, quando se fala em modelo maior, eu sempre gosto de colocar as coisas em miniaturas, ou seja, colocar as coisas de forma menor para a gente entender o maior. Né? Vocês já perceberam quantos modelos de Jesus nós temos na existência? Pode trazer o padre Júlio Lancelotti? Mas claro que deve trazer o padre Júlio para a nossa conversa. Se a meu gente tivesse, se a gente tivesse condição de fazer com que ele gravasse um depoimento para a gente e trouxesse a vocês do trabalho do padre Júlio em São Paulo... Na, né, Igreja da Sé em São Paulo. Acolhendo nessa pandemia, ele que tem quase 80 anos, sim, acolhendo os moradores de rua. Mas aí você fala assim, mas a extensão dele é maior, a condição dele é maior... Eu não tenho tal condição, mas espera lá, você tem que entender que, digamos, infelizmente ou felizmente, por um quadro existencial, de uma linha existencial, espíritos anteriores a você acabam observando a você. A Leila fez a reflexão. Mas é muito interessante, porque nós falamos assim, eles são missionários. Mas calma, e nós? Somos também. Somos também. Também. Claro somos que somos. Também. Oh. E eu sempre coloco que nós não precisamos, né? De repente não temos condição de atender o morador de rua, como ele faz. Mas nós temos aquele desiludido que está à nossa volta. Então, é deixarmos de lado o homem velho. É isso a que Jesus nos convida. O preconceito.
Eu falo, sempre brinco, que Jesus foi incrível. Jesus foi o primeiro feminista que nós tivemos. Uhum. Quem é que Jesus acolheu? Maria Madalena. E para quem é que ele apareceu na sua ressurreição? Maria Madalena. Por quê? Porque ela entendeu. Entendeu quem era Jesus. E ela entendeu que ela estava na rota errada. E ela corrigiu a sua rota. E ela se corrigiu. E ela se tornou uma pessoa boníssima. Foi trabalhar com os leprosos, foi ajudar os leprosos. Então, Jesus nunca discriminou. Ele estava entre os estropiados, entre os famintos, os seus discípulos. Vejamos, os discípulos de Jesus eram todos pessoas muito simples, mas pessoas que tinham potencial. É isso que nós temos que observar. O potencial do bem para o bem. Então, ele preferiu acolher aquela mulher aturdida, enredada em situações deploráveis em que se encontrava. Por quê? Porque ela precisava. Então, Jesus, né, acolhia a adúltera, os obsediados, os esfomeados, os estropiados. Tá? Ele, segundo Joana de Ângeles, foi o libertador da escravidão feminina, que soube corresponder ao afeto de Jesus, porquanto algumas delas, essas pessoas tão fragilizadas que ele acolheu, foram aquelas que o acompanharam na Via Dolorosa, na cruz. E Maria Madalena, né, que fora vítima da perversidade, da treva implacável, dele recebeu amparo e tornou-se portadora do mérito de anunciar-lhe a ressurreição. Então, quantas potencialidades nós temos à nossa volta? Então, olhemos com um olhar de amor para todas as minorias, para os negros, para as mulheres, para os homossexuais. Somos todos iguais, somos todos filhos do nosso Pai e amparados por Jesus. Então, se nós estivermos na rota errada em relação a eles, vamos corrigir essa rota. Vamos corrigir. Tá certo? Porque, normalmente, os mais necessitados estão bem próximos, né? Muito próximos. E a gente precisa trocar essa lente, sabe? Essa lente de visão. Os problemas pelos quais a gente está citando a vocês, que a gente passa essas situações todas, né? E sobre essa dimensão de Jesus que eu coloquei para vocês entenderem exatamente a condição de... Ah, então vamos pensar aqui, ó, né? Muito menor do que aquela extensão pela qual, então, né, os seus discípulos acabaram conhecendo. Vamos ouvir mais. Vamos, de alguma forma, perceber, de alguma maneira, né, aquele do nosso lado, né, que, com certeza, né, tem passado por situações indevidas, tem passado por situações cheias de reveses e problemas, e a gente possa, de alguma forma, auxiliá-lo. Né? Eu fico lembrando, e a Leila vai lembrar, na nossa reunião de quinta-feira, que há anos nós a temos, assim, larga escala de amigos, proposições das mais variadas possíveis em relação a experiências com amigos que passaram por lá, já foram devolvidos para a parte espiritual. Né? E vou citar, acho que eu tenho liberdade de citar pelo nome, vou citar o nome de um amigo nosso da reunião de quinta-feira, chamava-se Augusto. Né? Um bibelô de pessoa, uma pessoa maravilhosa. Só para vocês terem ideia, essa história de que na própria casa haveria aqueles que a porta da casa recebesse as pessoas que estavam ali chegando pela primeira vez, o anfitrião, né? O anfitrião, ele era, né, nosso anfitrião. Ele já pressentia exatamente sobre isso, se colocava, né, quem conhece a casa, se colocava ali no lado da escada, recebendo um a um da própria reunião. E um amigo fenomenal. Aquele que você gostava muito de estar ao lado dele e deixar ele conversar e dizer da experiência, da existência. Na sua simplicidade. Gente, mas na simplicidade, porém, numa capacidade espiritual imensa. E a Leila vai lembrar do fato que
dentro desses problemas todos que te passam, dizendo assim, puxa, estou acertando, estou errando, minha existência está adequada, não está, que você deve estar refletindo sobre isso. Né? Que o nosso tema não é tanto para tal proposição, mas que você, obviamente, se pense ou repense a própria existência. Né? Aí, seu Augusto, me abordando no início de uma quinta-feira, né? Antes que a gente iniciasse os nossos trabalhos da quinta-feira lá na Casa Espírita, né? Disse assim, professor, eu tive um sonho essa noite. Por isso que eu citei o sonho para vocês há pouco, viu, gente? Tá? Porque eu lembrei dele, né? Falei, que foi, seu Augusto? Qual foi o sonho? Pois é, professor. Eu via meu boletim espiritual. Gente, boletim espiritual. Falei, nossa, seu Augusto, então tem boletim? Tem, como o senhor explicou. É que havia dito uma palestra que nós temos arquivos, como se fosse um boletim espiritual, para que as pessoas lhe pudessem melhor entender o tema, né? Falei, então, professor, eu estou muito preocupado, que tem muitos dados ali que estão na cor vermelha, ou seja, aquela cor de uma nota não tão agradável. Falei, pois é, mas não fique preocupado, pode ser um sinal para que a gente, no caso, então, tenha sugestões, quais são as matérias, quais são as partes disciplinares da existência, né? Da qual a gente, no caso, precisa tanto melhorar. Precisa, no caso, dar uma alavancada exatamente nas propostas. Corrigir a rota. Corrigir a rota, gente. Então, eu todo momento... Olha, aquilo para mim foi exatamente o repórter de minha existência. Então, quanto eu percebo que o meu boletim não anda bem em tal etapa. Não vou citar, senão vai ser muito constrangedor. Mas qual o grande momento? Eu posso melhorar essa nota aqui. Existe recuperação, se você entende o termo. Existe segunda chamada, se você entende o termo. Existe prova substitutiva, se você entende. São termos que nós, professores, utilizamos, mas que você, no caso, percebe. Tá? A gente possa, de alguma forma, reorganizar. Assim como você leva seu carrinho para a oficina mecânica para fazer uma revisão, nós podemos dar uma bela revisada na nossa existência. Quer ver uma revisão boa? Então, vamos lá. Eu preciso falar esse capítulo de Joana de Ângeles aqui. Então, como nós dissemos, o amor, né? Elege os abandonados, os tristes e sofridos, aqueles que perderam praticamente tudo, menos o direito de receber o amor e a luz da caridade. São nossos irmãos do carreiro da agonia, que desconhecem a aventura, da dignidade e do respeito, extraviados do caminho redentor que proporciona a conquista da sabedoria. Amargurados, nunca experimentaram o prazer de receber afeição ou apoio. Normalmente, açoitados pela ventania das incompreensões e empurrados para os pântanos do desespero em que se encontram. Então, essa é a melhor rota que nós temos a seguir, né? Quando a gente trabalha pelo apoio a esses, pelo bem para o bem, nós estamos sendo envolvidos em energias do bem, que são o nosso sustentáculo para a caminhada. Né? Vamos encerrar? Vamos com Joana mesmo? Vamos com Joana. E sobre o fato de que, afinal de contas, né? Precisamos tanto, né? Dificuldades, exato, né? Nos desequilíbrios que, como dissemos, aconteceram, acontecem e vão acontecer. Porque a vida é feita de águas calmas e de águas aí, né, turbulentas. Porém, saiba optar. Saiba optar, né? Ter a sensibilidade exatamente sobre o que você tem aqui efetivamente. Ter a crença de trilhar, né? Afinal de contas, saiba compreender, né, que os caminhos, como a Leila colocou, podem ser caminhos truncados, caminhos difíceis, caminhos, por vezes, né? De desequilíbrio. De desequilíbrio. De desespero. Mas, por favor... Qual, né, vai ser a nossa postura? Qual será a nossa opção? Porque nós temos, por vezes, condições de optar. Posso você... Toda a crença com relação a isso, toda a percepção com relação a isso. Segurança. Segurança em Deus. Então, Joana termina assim. Permanece, portanto, na segurança em Deus. E nele confia, deixando-te conduzir. Ele sempre estará ao teu lado, mesmo quando não buscado. Embora ignorado, ele é o hálito da vida em tua vida.
Portanto, no momento em que te encontres combalido, sob o fórceps dos testemunhos, deixa-te conduzir por ele, que é a meta sublime em cuja direção rumas no fatalismo da evolução. Então, quando nós... Fatalismo da evolução. Da evolução. Quando a gente diz deixa-te conduzir por ele, não é uma atitude o sujeito passivo, né? É ativo. Muito pelo contrário, quer dizer, conduza-te de acordo com os ensinamentos dele, com os ensinamentos de Jesus. E estarás amparado e fadado à evolução. Porque o nosso... Somos criados, simples e ignorantes, porém, sempre lançados para a evolução. Para a evolução. Para a evolução. Seremos melhores a cada dia. Teremos que ser espíritos perfeitos um dia. Seremos melhores a cada dia. Então, façamos da nossa caminhada uma caminhada de perfeição e também um exemplo adequado para todos aqueles que caminham conosco. E, gente, entenda, nós estamos melhorando. Muito. É que às vezes vocês ouvem assim parte do tema, ou você tem a parte do tema, mas que fique bem claro, nós estamos melhorando. A humanidade está melhorando muito. Nós estamos. Né? Que as notícias, certeza. O mal é mais audacioso. É mais mas audacioso, eles se estampam melhor, os tudo, né? Mas se a gente começasse assim, ter olhar e perceber o quanto de bonito é toda a existência, a gente, no caso, perceberia o quanto nós estamos melhorando. Bom, nós agradecemos muito, pedimos desculpas, logicamente, porque estamos... assim, nessa simplicidade do lar, nessa informalidade, vocês viram que a gente tem um gatinho aqui, que é o nosso gatinho, que ele é apaixonado por lives. Por lives. Ele está acostumado a fazer as aulas conosco. Então, começou uma live, ele já está aqui. E ele não sai do nosso lado nesses instantes. Mas a gente agradece até por isso, né? Obrigado, viu, gente, mais uma vez pelo carinho. Muita saudade, agradecemos pelo carinho e que estejamos fortes, sempre na rota ideal, porque logo estaremos juntos novamente, com certeza, com certeza. Agradecemos muito, que Deus abençoe a todos vocês. A todos, vocês. Muita paz, muita reflexão e muito amor nos nossos corações. Que assim seja. Até a próxima. Obrigada. Até a próxima. Beijão para vocês.